Ih, rapaz. Olha cá, agora vai fazer uma fogueira. Ela montou a base aqui da fogueira. Agora vai botar uma madeira pra forrar. É um palco pra botar a fogueira em cima. As mulheres ali tá olhando, mandando, dizendo facinho, facinho. Faz assim, faz assado. Ó, tem que pegar, ó, tá fervendo. Começou a chover agora. Vamos filmando aí. E eu não sei se vai ser. É só segurar. Pode segurar, mostrar o povo, vai. Pode. Trabalhador. Não faz assim não, né? Não, pelo amor de Deus. Ai, Bruno. Falta esse lacinho lá, Bruno. Ai, Bruno. Bota ele a chave, botar os potinhos. Direitinha, vamos direitinha, fogueira. Na fogueira bamba. Ah, a fogueira é bonita. Vai ter água. A fogueira é bonita. Tem uma fogueira. Ah, a fogueira é bonita. Linda. Fica lá, Rio. Aqui. E o detalhe é que tá chovendo, tá chovendo. Como se fazer uma fogueira? Nossa, vai cair. Botando ali na belinha. Vento. Etiqueta. Tem água aqui, ou é combustível? Não. É a rede. Como é que acende essa fogueira? Porque as bases estão tudo embaixo. Descosta. Linda. Tá ficando. Vai ter mais calma. Vem, mulher, derrubar a fogueira. Não derruba a fogueira da Maria. A fiscal aí. Já fui no carro, mulher. Vai tocar fogo na fogueira agora, viu, Maria? Bota aí nessa mesa de baixo, ó. Tá? Ó, deixa uma coisinha mais arrumada pra botar em cima, viram? O que tá montando é ali. Também é aí. Quem pega fogo, e aí que tá fogo é ele. A mulher daqui hoje passa por aqui. Comprar 15 litros de óleo diesel ali. Ei, eita aí.
O vídeo é filmado. E eu sei. E assim, olha pro céu, meu amor. Não, ela sabe cantar isso ainda. É. Eita, só vai... Isso assim mesmo. Isso é uma fogueira ecológica. Rapaz, tem uma coisa ali pra pegar pra roça e... Fogueira ecológica. Corretamente. Vai deixar que eu fazer de novo. Vou sinalizar. É tudo bem, Sai da chuva, menino. Estou fazendo a fogueira. Estou fazendo a fogueira. Por quê? Olha, você está filmando. E a gente Fogueira de índio. a fogueira ecológica. A mais bonita.